empresa babá, dona de restaurante e muitas outras coisas. Mas uma coisa todas essas personagens têm em comum: sempre apaixonaram o público, pois tiveram o carisma de Suzana Vieira. Hoje eu me machuquei num tronco que eu tô na selva, né, filhinha? Como é que chega isso aqui? Não, agreste, não tô acostumada. Moro em Itanhangá, na Barra. E hoje enfiei uma coisa horrível dentro do meu olho. Eu tô doida pra voltar a gravar, mas o que eu gosto mesmo é de segunda a sexta. Agora, posso falar uma coisa? Não é a primeira vez que eu peço pra fazer o programa dele. Eu já fiz muitos programas na década de 70 e na década de 80. Eu vou fazer muita sacanagem com ele. Eu não sei se eu vou conseguir aguentar. Olha, com licença, eu vou pegar o microfone dela. Sabe por quê? Porque eu não tenho paciência pra uma pessoa que tá começando. Ela tá começando, eu sou mais agitada. Esse especial hoje... Não, não vou te ensinar não, que eu não sou apresentadora. Só que a gente tem que correr. Suzana Vieira! O povo brasileiro que me ama, me prestigia, tá sempre do meu lado, não me picha, não escreve nada contra mim. Quem me picha, quem dá notinha ruim pra mim e quem me esnoba é classe média pra cima, classe média alta ou mulheres invejosas. Suzana Vieira! O povo brasileiro dali me ama. Que é uma pessoa ruim ou duas pra 130 milhões de brasileiros que me amam. Então, meu amor, ninguém é mais poderoso do que Deus e eu. Quem quiser se aproximar de mim pra ruindade, vai quebrar a cara. Adoro salaminho, adoro pão, cachorro quente, café com leite, eu como de tudo. Eu não sou manequim, eu não sou 38, eu sou felicíssima com o amor que eu tenho pela comida. Eu acho que a maioria das mulheres hoje em dia, acabou esse sabor pra elas, acabou esse prazer. Se eu tô na rua, tá chovendo, não tem um táxi, passou uma van, aí há uma Copacabana, eu tenho que ir pra Copacabana, eu chamo e entro na van. Eu não precisei dar a volta por cima, né? Os outros é que deram a volta por baixo, né, querido? Me traz na rédea curta, que você sabe que eu me solto. Olha, com licença, eu vou pegar o microfone dela, sabe por quê? Porque eu não tenho paciência pra uma pessoa que tá começando. Ela tá começando, eu sou mais agitada. Esse especial hoje... Não, não vou te ensinar não, que eu não sou apresentadora. Só que a gente tem que correr. Suzana Vieira! O povo brasileiro é que me ama, me prestigia, tá sempre do meu lado, não me picha, não escreve nada contra mim. Quem me picha, quem dá notinha ruim pra mim, quem me esnoba é classe média pra cima, classe média alta ou mulheres invejosas. Suzana Vieira! O povo brasileiro dali me ama. Que é uma pessoa ruim ou duas pra 130 milhões de brasileiros que me amam. Então, meu amor, ninguém é mais poderoso do que Deus e eu. E quem quiser se aproximar de mim pra ruindade, vai quebrar a cara. Suzana Vieira. Ai, será que eu sou tão antipática assim? A minha fama é tão má assim? Ai, não, não, eu tô falando, amor. Eu não vou repetir o que eu falei pra ele. Tá, mas... Legal ligar o Faustão no domingo e ver você falando. Faustão, ele tem sonho que ele uma vez falou pra mim que eu deveria ter um programa, que eu poderia ter um programa. Suzana Vieira! E eu não tenho muita paciência com gente burra. Aí se eu vou encontrar uma pessoa burra, já vou ficar louca. E segundo que às vezes eu deixo de puro deslize, sai um palavrãozinho. Suzana Vieira! Vou te fazer a pergunta, quanto custa uma caixa de fósforo? Tá caríssimo. Eu gosto daquela que é compridinha. Fiat Lux. 104, Fiat Lux longo. Eu acho desperdício de madeira. Aquilo é pra acender lareira, amor. Aquilo é pra europeu. Mas eu não sei porque que eu adoro aquele pau. Porque tem gente que não sabe aquele pau? Aquele pau comprido. Você gosta do pau comprido? Não, lógico. Aquela caixa de fósforo, você faz assim, aquele pau pega fogo. Aquele pau menorzinho, tá sendo muito mal fabricado. Tá sendo feito com uma madeira ruim. E a cabecinha dele, que é de fósforo, de acender, os piscos joga no corpo da gente. Então eu acho que tem que ser revisto o pau de fósforo no Brasil.